A maioria das cobras vive no solo, mas outras preferem as árvores. Sem ouvido, as cobras são praticamente surdas, mas podem sentir a aproximação da presa pela vibração do solo. Elas enxergam bem e vibram a língua para sentir o ar, o que lhes fornece informações do ambiente. A maior cobra é a píton, que é um pouco maior que a sucuri, porém as sucuris possuem mais peso e força. Existem cobras sem venenos e algumas altamente venenosas, tipo a mambá negra e a taipã do interior, considerada a cobra mais venenosa do mundo. Deixe seu like e o comentário e a inscrição para ver outros vídeos de animais e outros assuntos. E até o próximo vídeo. Fui!